E aí, galera, como é que vocês estão? Vocês estão bom? Sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal Silvio Segredos da Oficina. No vídeo de hoje, um QQ, pessoal. Um Sherry QQ, um Cherry QQ, sei lá eu, um QQ. Ó, como trocar as buchas da balança ali da estabilizadora e as buchas da ponta do tensor, que é a mesma estabilizadora, né, pessoal? Deixa eu mostrar pra vocês ali. Ó, pessoal, até já coloquei no lugar. Mas, se for fazer, ó, eu não tirei as balanças nem nada, tá? Só soltei a barra aqui, ó. Soltei a barra, desparafusei aqui, ó. Puxei para baixo um pouquinho aqui, esse suportezinho da estabilizadora, né? E encaixei lá. Primeiro tu encaixa um lado e encaixa aqui também. Tem que levar aqui já para encaixado aqui já. Aqui pra cima, tá? Encaixa um lado, vai lá, encaixa aqui assim, do outro lado, fecha a barra um pouco que ela entra. Pode ver que ela entrou. Aqui em cima é uma Allen 8, nesse parafuso. Aqui embaixo esse que tá com uma 15. Agora é só colocar e reapertar ele. Dá para trocar sem tirar todas as balanças fora, pessoal, tá? E na ponta lá da barra estabilizadora, né? Que vem a ser o tensor, que é a mesma no caso aqui, ó. Funciona como tensor aqui, né? E barra estabilizadora. Então, aqui, ó, o próprio tubo que tem aqui na barra já é o limitador. Quando tu aperta, não deixar apertar demais. Só que não adianta tu querer apertar aqui, ó, as ganhas, para apertar mais as buchas, porque não adianta, ele já tem um limitador. Quer ver? Vou mostrar uma coisa para vocês aqui. Ó, essa rosca já não tá 100% aqui, tá? Esse carro tá com duas porcas. Por quê? Porque o outro mecânico tentou apertar as ganhas para tirar a folga de bucha, só que não tira a folga da bucha, porque quando chega ali, ó, dentro, a arruela encosta ali e não vai mais. Falta botar a bucha, não encosta lá e não vai mais, então tá apertando só a arruela contra o limitador que tem aqui, ó. Não vai ser apertando a porca que tu vai ajustar mais as buchas, não, tem que substituir as buchas. Tá, pessoal? Esse aqui já é um QQ que eu já fiz bastante coisinha nele já. Esse aqui é mesmo aquele da bomba d'água, troquei correia do comando, troquei fio de combustível, fiz freio traseiro, fiz freio dianteiro, mas faz tempo já. E o que mais que eu fiz nele? Trocamos todas as mangueiras. Das mangueiras eu não consegui fazer vídeo para vocês, foi muito corrido. Mas já foi feito bastante coisinha nele. As peças tu consegue tudo no Mercado Livre, pessoal. Todas as peças tu consegue no Mercado Livre, tá? Se tu gostou dessa dica, não fiz o passo a passo, mas já deixa o teu curtir, deixa o teu comentário, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, isso ajuda o nosso canal a crescer, né? E outra coisa que eu esqueci de falar, aqui, ó, que eu aproveitei já, ó, que a barra tava fora, né, para trocar essas buchas, eu não cortei ela, tá? O que eu faço? Eu passo ali graxa de silicone, não se passa graxa de rolamento aqui, nem óleo de motor, nada desses produtos, tá, pessoal? Até se tu usar um detergente, pode ser também um detergente neutro, não vai atingir a borracha. Então eu coloquei essa bucha aqui, ó, prende a barra na morsa, né? E coloca, eu não cortei ela para colocar. Pega uma chave estrela que entra aqui, ó, vem batendo na chave estrela contra a bucha que ela encaixa aqui certinho. O outro mecânico que colocou, cortou a bucha. Não tem problema, tá, pessoal? Tanto é que essa bucha aqui, ó, já faz anos já que essa bucha tá aqui nele, ó, é cortado. E não tinha folga, assim, grandes folgas. Eu vou trocar porque eu já tive que desmontar e eu tinha esse kit de borracha aqui. Mas essas buchas aqui, eu até vou ser bem sincero, até vou guardar elas. Parece ser a mesma marca que eu coloquei, ó. LX ali, ó. Afinal eu lembro que era LX naquela ali também. Pode ser até a mesma bucha, porque essa bucha aqui não é ruim, pessoal. Já fazem anos já que essa bucha tá nesse carro aqui. Tá? Ah, também dá uma ajudinha, pessoal. Minha mãe também tem um canal no YouTube aí, Sandra Bandeira Família e Natureza. Agora também tem a opção de membro no canal. Nessa opção de membro, tu vai poder me ajudar aí
né? Eu criei um valor ali que é barato, não é caro, para todo mundo já poder fazer. Porque esse dia eu estava olhando no curso, me olhar lá em fazer lá em Santa Catarina, o valor do curso R$1.500, fora 3 diárias que eu ia ter que ficar lá em Florianópolis também. Imagina quanto que vai. E tu vai estar aprendendo na tua casa, tá bom? Aí eu tenho outro canal de pesca também, Silvio Traíra em Movimento. Ajuda nós daí que nós te ajudamos daqui, pessoal. Um forte abraço para vocês e valeu!